Deixa que eu pegar tu. Oh, ficaste sem Yeah. panqueca. A parte sim. Tem mais? Então, olha esta esquina. Para cantarmos parabéns, chuta-te. Parabéns a você, nesta querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Hoje Por isso não te queres. Já tiveste sorte. Já tiveste sorte. Bom, pedra-me desejo. Um estado de choque. Isto é que está na cabeça. Não, nem acordou em condições. Já tínhamos tudo. Isso é mau? Não, não é bom. Mas dentro do meu psicológico está tipo os sinos todos. O que é que está a acontecer? É o teu aniversário. Dei os sinos a tocar. Já. Já nasci há algum tempo. Não, por isso. Já, há 24 anos. Está a gravar? Está. Boas, vai gravar para ti. Hã? Boas pessoal, aqui estou eu, a ser raptado, não sei para onde é que vou. Estou a ir em direção a um sítio, mas vendaram-me. Eu não estou a ver nada. A nada está no bueiro, mas eu não sou, eu não vejo mesmo. Aqui está a minha raptora. Ela, eu sei onde é que nós estamos, ela não quer nunca que eu diga. Não. Há muitos anos a passar no mesmo sítio várias vezes. Vai virar aqui à direita ou? Também tens 50% de posse de chance. E agora vais virar à esquerda. Ah, não, me para! Óbvio. Ó, beijo! Para! Ah, vai cá, amigo. Não consigo ver nada, vai estranho. Segue-me. Segue-me, caralho! O que é? Estou na parede! Mas... É ir para a parede! Anda lá! Deixa-me ir pela parede. Tá. Nada, tia! Não está ninguém ali. Anda! Não vais ajudar? Oh, isto é bom. Só o o que ele já falou? Ah, podes tirar. Ei, é cavião, mano. Cavião. Gostas? Gosto, fogo. E a liga azul a combina top. Com... É o melhor que se vê. O melhor, ou seja... Ei, está bom, é fixe. Sabes o que é que eu vim fazer no sábado? Isto. Desmontar os bancos todos. E depois o resto é que se usa, é que se pode sempre. Ei, está top, mano. Não, está um bocado, está direitinho agora. Fogo, agora já não se pode dizer nada. Estamos para o teu aniversário. Dá o botão a trabalhar. Ei! Agora sim. Está tudo aí. E você ali está em pôr? Pois. Que até está mais brilhão. Sassos, moço, que dia! Onde é que vamos? Começou bem. Lá por aqui, pelo que diz, vamos ao Jambiar, o Trambolim Parque. Vamos dar... Ih, já. Comia melhor. Vamos dar uns saltos. Ai, meus amigos! Esqueci-me de dizer para trazer a... Devias ter trazido aquela cena. Não, ah, igual. Não, não. Está a ser fixe mesmo. Tempo! Oh, esquece, está a ser fixe. Ainda nem começou a dizer. Não, eu tinha... Ora bem, eu sentia que viemos aqui, mas não tínhamos visto um que era no Porto, não era este? É o Jumpers, não é? Esse é que falávamos sempre. Já vais descobrir porque é que eu pus aqui. Ah, é? É. Mais logo. Mais logo? Mais pobre. Sim. Tudo só para mim e para ela, hein? Qualidade. Ai,
Quem tem uma mulher assim tem tudo. Mesmo personalizados. Quer dizer, já soltaste? Senti muita pressão. Como é que é isso? Só para o início. Hã? Trampolini? Que é um pescado. Agora tu. Não, calma. Vai devagar. Não, calma. Preciso preparar. Podes soltar daqui de cima? Podes. Vai devagarinho, mete só em cima. Não sei como é que é agora, Bora. Ninja Warrior perdeu. Foste para a água, perdeste. Olha o que diz. Ai que você diz. Tu não consegues, como é que eu consigo? Este é o efeito. Mas tão querido. E agora. Estás armado em macaco? Vai, crack.
Agora eu, agora eu. Vai, outro. Tens que bater por baixo. E pode ser assim. Quase, agora eu, agora eu. Laço! Vai. Não consigo andar. Pega, pega então. Vai. Não deixa a bola. Aqui deu aquela altura. Quanto é que tá? Eu tenho 19 e tu tens. 19, 15. Não. Não, 19, 16. 19. Acaba aos 20. Ah. Falta-me 4. É. É mais fácil para ti. Alô. Alô, miserável. Eu não posso abrir este lado. Eu não ganhei, cara. Não, deixa que ganhar que tu as passas. São dois. Agora quer sair. Quer sair. Agora quer sair. Tu não era fácil. Pega. Era fácil, dizia eu. E ela. Ai, é fácil. Cima, cima.
gosta de gajos. Afinal, não sou só eu que tenho medo. Pois vês. Mas é que são pedrinhas. Que afinal, não sou só eu que tenho medo. Aquele parece ser mais fofo. Hã? Aquele parece ser mais fofo. Este é mais tipo de fofo. Thank you.
vontade. Deixa a perna reta. Gosta muito. Tá, tem uma música aí, ó. É? Tem uma música no final. É, a música é... Tá tudo aqui. Ai, assim soltas tu. Tudo está aqui, eu disse, está no vídeo, acreditem em vocês. E esse é o dia do vosso aniversário, é só um bom dia para mudar, ok? Não sei que a gente tem aqui, mas o dia vai ser para 10. Vamos zongurar. Acontece, não, pelo menos não se desiste, man. Se pode desistir, man, dos nossos sonhos. Eu tinha o sonho de dar o backflip, eu acreditei. A Nádia e aquele rapaz motivaram. E eu dei, mano. Tens que acreditar em ti. Mesmo que possa doer. Porque a vida é dor, a vida é prazer, a vida é boa de viver. Resumindo, hã? 5 euros. E tu ficou por 10? Tinha 5 euros no cartão do continente. 5 euros. Chora. Estamos aqui, né? Contratação. Depois, como aniversariante, também me permiti ter uma prenda. Então comprei estas sapatilhas. Mostra, Nana, a sapatilha. Abre aí. Estas sapatilhas. Por não 79 euros, mas por 30 euros. Hã? Grande desconto. A Ná está completamente terrestre. Ou seja, ela cansou-se de me ver saltar nos jumpers. Você não está habituada. É, ela fez-me as panquecas. Olha, é uma querida, tenho a melhor mulher do mundo. A minha energia entusiasmo logo de manhã, não poupei. É verdade. Acordou muito, muito, muito cedo. Estou muito entusiasmada. Agora levar-te a ver o carro. Lá se foi a energia. Agora vamos onde? Lá de karting. São da karting, mais uma surpresa.
de karting. Estás preparada? Como é que eu sei quando é a nossa motor? Deve dizer. Estás preparada, não? Então, o que é que tem? É da gás, não? Mas vai ser divertido. Jesus, é que tu és. Obrigado. Não é que diz? Já dá gás? É dar gás, tá? Tira. A tua menina, experiência. Foi, foi, fixe. As primeiras voltas eu não estava a perceber a dinâmica daquilo. Porque eu não sabia onde é que eu devia curvar-me. Tipo, se via. Levaste uma paulada logo ao início. Não, porque eu dei gás e aquele me travou e foi pão! E lá, Nuno! Tipo, ainda por cima foi o Nuno, se fossem outros músicos que estavam lá, pronto, olha, não me conhecem lá nenhum. Ó, resultados, diga-me os resultados, faz favor. O Nuno ficou em primeiro lugar com 42 segundos por... não, 30. Média. Mas a melhor volta... tempo, 39. Era nós, são dos nossos 10 minutos. A câmara foi abaixo, que tempo fizeste, mano? Eu fiz... 48 segundos. Eu ainda não mostrei como é que ficou o carro. Olha-me para este estofo. Hã? Não prenda de costa era impossível também. Viriado. Que diferença, mano. Que diferença. Onde estamos, meu amor? Na Praia da Leste. Na Praia da Leste. E por incrível que pareça, está um dia maravilhoso. Está. O mar está um pouco agitado. Também não é para ir fazer praia. É. Por aí, está categoria, está frio, está bom, pa... bom. E olha para o mar, aqui ainda se mal não dá. Enquanto a Nádia vê se recorda de uma música de Tokyo Hotel. Show isto. Ele não me deixa as músicas, mas não destas pessoas. Ele não me deixa tipo de música, agora não estas pessoas para mim. Mas conheço, não. Hã? Recomendamos. Mal levantaram as batatas, já vieram trazer as pizzas. Muito bom. Bon appétit, mon amour. Meu amor. Bem-vindo ao Texas português. Nós já estamos com o custo remodelado no sítio. E nós estás, não é nada a ver. Estamos a ver que aqui tem muitos milhões de euros investidos. Pô, cada pormenor é muito caro. Só estas maquinetas e aquelas maquinetas. Isto é mesmo show. Show de burro. Muito bom. Viemos? Já. Como sempre, viemos já uma sinucada. Abre aí, então. Abre, olha lá. Olha lá o que está. Então, põe. Toma aí, eu abro. Vai ficar tudo cagado. Abre.
depois de uma hora de jogo a este resultado. A decisão unânime ganhou a Nádia, por isso vamos jogar agora aqui. Olá então.